Nesta sexta-feira, dia 4 de setembro de 2009, a nossa entrevistada é a vereadora Durvalina Garcia, professora e única representante do PT aqui na Câmara Municipal. Inicialmente, eu quero agradecer a sua presença aqui no nosso programa, vereadora. Eu que agradeço o convite, porque digo sempre, né? É um momento importante para que a gente possa esclarecer a população, divulgando aquilo que cada parlamentar vem fazendo aqui nessa Câmara. Bom, e na última segunda-feira, a senhora foi autora de uma moção de repúdio a um projeto de um deputado federal que pretende acabar com o monopólio dos serviços postais por parte dos Correios, especificamente. Inclusive, houve uma manifestação grande do pessoal que trabalha nos Correios aqui na Câmara, né? Isso. A união das câmaras municipais, a senhora acha que pode reverter esse projeto do deputado Regis de Oliveira? Penso que sim, porque na verdade, quem é que está na Câmara? Quem são os vereadores? São representantes da população. Se a cada Câmara no Brasil fizer uma moção de repúdio, certamente esse deputado vai entender que esse projeto não é popular, não tem apoio das forças políticas municipais, que são os vereadores, né? E de certa forma, tampouco da sociedade, né? Porque na verdade o vereador está aqui representando a sociedade. Fora que nós temos um serviço de Correios que é exemplo no mundo, viu? É reconhecido no mundo todo como um serviço confiável e um serviço muito bom. Então, não sei por que mexer numa coisa que está indo tão bem, né? O Correio hoje é muito ágil, ele é confiável, ele é muito sério, né? Além disso, da agilidade. Você vê reclamações dos Correios? Não, muito, a gente não tem visto reclamação dos Correios. E o que aconteceria com esse projeto? Nós poderíamos estar aí, acho que o Correio hoje tem 116 mil funcionários, nós teríamos, talvez estivéssemos colocando em risco o trabalho desses profissionais. Porque uma vez quebrando o monopólio dos serviços postais, pode entrar nesse serviço até multinacionais para fazer esse serviço. E aí o que acontece? Acontece como já aconteceu em outras empresas nacionais. As multinacionais se estabelecem, né? Compram esse serviço, sei lá, e aí é aquela coisa, né? Dispensa funcionário todos os dias e é um sofrimento para a classe trabalhadora. Acho que os Correios se mantêm, os Correios dão lucro, né? É uma coisa importante, eu não sei se você se lembra que o representante do Correio disse que as regiões mais distantes e menos populosas, elas dão prejuízo. E eles compensam o trabalho que faz na Amazônia, nas regiões mais áridas, distantes, com o trabalho que eles fazem nos grandes centros e mais populosos. Né? Porque aquilo que sobra de lucro nos grandes centros é que eles vão investir no trabalho lá na selva amazônica, lá nas regiões distantes. Você vê que ali eles entregam a correspondência, às vezes, de barco, né? Bom, a senhora também faz parte de uma comissão para estudar a questão das dívidas da população, especialmente de baixa renda, né, que fique bem explicado, em relação às contas de águas do DAIA, né? Isso. Essa comissão já tem, assim, uma proposta para tentar ajudar essas pessoas carentes, assim, esses devedores? Na verdade, essa comissão foi proposta porque a reclamação e as pessoas pelos corredores aí da Câmara, batendo na porta dos gabinetes dos vereadores, foi uma questão muito discutida. E não são dívidas novas, são dívidas muito antigas. Tem famílias que ganham R$400 que devem 8 mil de água. Então, o que acontece? Nós temos que procurar uma saída para isso. Nós já fizemos 4 reuniões, essa comissão. Uma com o Conselho do DAE, o Departamento Jurídico, com a Secretaria de Ação Social, com os técnicos que estão trabalhando nos programas sociais do município. Estamos construindo uma agenda de reuniões. A semana que vem vamos fazer 2 reuniões em bairro, né? Estamos construindo então essa agenda para ouvir essa população. Na verdade, a gente quer que nós possamos chegar num ponto, num denominador comum, né? Claro que tem que ter o respaldo jurídico, mas a gente quer que a população, ao mesmo tempo que ela possa pagar essa dívida, aí nós temos que ver algumas taxas, né, se podem ser retiradas,
e dividir o máximo possível para que a população possa pagar a sua conta, ter a sua água religada, pagar a sua conta e, ao mesmo tempo, pagar essa dívida antiga. Na última sessão da Câmara, a vereadora Tiesa fez um desabafo, assim, até emocionada e entristecida, porque ela disse que teria sido impedida pela secretária municipal de educação de ter acesso a algumas informações nas escolas municipais. Como é que a senhora avalia, como professora, essa medida? Olha, eu até queria muito conversar com a vereadora Tiesa, não conversei com a secretária Beatriz, porque ela não está aí. Eu estou entendendo o seguinte, a vereadora foi autorizada pelo ofício que eu verifiquei, ela foi autorizada. Eu não sei se ela quis juntar duas coisas, porque a gente sabe que em tempos idos, né, os vereadores interferiam muito na Secretaria de Educação, assim, queriam que arrumasse vaga de qualquer jeito. Eu cheguei a conversar com a diretora que o vereador interferia até na avaliação de alunos, queria saber por que aquele aluno... Né? Então, havia assim, intervenções que não eram legais, que não é o caso da vereadora Tiesa. Com certeza, ela é uma técnica, ela trabalhou comigo na Secretaria de Ação Social 4 anos, conheço o trabalho dela como assistente social, né? Reconheço que ela é uma pessoa que tem essa visão respeitosa também com o serviço público. Eu tenho a impressão que ela quis juntar as duas coisas no ofício só, e aí não ficou bom, eu acho que não ficou muito legal. Mas eu acho que não foi essa, penso eu, conhecendo a Beatriz, a intenção dela. Talvez ela preocupada com esses antecedentes, e no ofício que ela autorizava, talvez deve ter havido um equívoco. Eu não posso aceitar uma coisa dessa, e também quero crer que a secretária Beatriz não tivesse tido a intenção, né? Eu penso que talvez ela tenha aproveitado o mesmo ofício para tratar de duas coisas que não deveriam ser tratadas no mesmo ofício, né? Agora, finalizando, existe uma grande expectativa aqui na Câmara em torno do recebimento do plano de carreira do magistério. Ah, já existe previsão para a chegada desse projeto na casa, vereadora? Então, gente, quero dizer que ele foi... já começou esse projeto a ser discutido com uma comissão, quando o vereador Cláudio era secretário, né? Esse projeto teve que sofrer algumas mudanças por conta das mudanças que houveram, alguma coisa em relação também ao Estatuto do Funcionalismo Público, que ele parece que havia algumas coisas que se chocavam, as deliberações da conferência que foram importantes, as novas mudanças que foram propostas. O que eu sei é que ele foi revisto tudo isso, né? Técnicos, houve acréscimo de muita coisa. Ele foi distribuído novamente na rede, foi discutido com a ADEMA, e a ADEMA, que é a Associação dos Diretores, para discutir novamente com os professores. O projeto atualmente foi entregue para o prefeito. O prefeito está vendo o projeto, lendo, etc, etc. Creio que tem alguns professores nos procurando ainda, trazendo sugestões. Nós temos que esgotar toda essa discussão das sugestões, porque acho que nós temos que, quando o projeto vier para cá, eu penso que ele vem assim, muito pronto e assim, redondo, dentro desse consenso, né? Então, até ontem eu recebi uma comissão de professores também, que trouxeram aí algumas sugestões. O professor Cláudio, que é ligado à educação, também tem recebido outras demandas. Eu penso que, esgotado tudo isso, acolhendo todas essas demandas, conversando novamente com a secretária, com o prefeito, eu acho que o que nós temos previsão é que até o final de setembro esse projeto esteja aqui na Câmara. Tá certo. E nós estamos aguardando, porque eu sei que é uma ansiedade dos professores, porque ele vai melhorar significativamente, inclusive, infraestrutura para a educação, né? Além dos salários, que vão melhorar também, mas é de suma importância ressaltar que ele melhora a infraestrutura, principalmente das escolas de educação infantil, que hoje não tem infraestrutura quase que nenhuma para tocar a parte administrativa e pedagógica, enfim. E também de toda a categoria que atua no magistério. Claro. Vereadora, claro. Muito obrigada, então, pela sua presença, sua participação aqui em nosso programa.
Eu que agradeço, é sempre com muita alegria que eu venho, que eu atendo esse convite, porque eu acho que é a oportunidade que a gente tem para conversar com os munícipes da nossa cidade e quero me colocar sempre à disposição de todos. Muito obrigada. Obrigada a você. Bom, e o Jornal da Câmara termina por aqui. A todos um ótimo final de semana. Por conta do feriado de segunda-feira, a gente retorna na próxima terça-feira, se Deus quiser, com mais notícias da Câmara de Araçatuba e também dos principais acontecimentos do nosso município. Eu aguardo você.